Boa, Rafael, tá ligado? Isso aí, ó. Fabinho!
frio, tem que arriscar. Você tá de quê, Pedro? Bora, bora, não, segue, segue. Nossa. É, Deus parte muito sem isso. Ei, vamos. Vamos ver. Ei, mais uma. Dá, André. É. Boa, André. Fiz, André. Que isso, André. Boa, André. Foi, jogador. Isso aí, ó. Ei, ei. Vai no ponto. Boa, Dudu! Boa, André! Ó, Fabinho, ó, Fabinho! Pede, Fabinho, pede, Fabinho! Pede, Fabinho. Posiciona, André. Dá bote, não.
Cuidado aí. Volta, Dudu, Dudu, Dudu. Ó, ó. Olha, por trás aí, ó. Parou, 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 parou.